Mudança nos empréstimos consignados para aposentados e pensionistas do INSS. Quem vai ficar negativado? Quem ficou? Qual é a solução também para as pessoas que estão negativadas no empréstimo consignado? Eu vou falar tudo isso para vocês justamente porque eu sou especialista em crédito consignado e o meu nome aqui nesse canal é João Adolfo de Souza e eu venho realmente através desse canal passando informações, passando notícias para vocês que são importantes para aposentados e pensionistas do INSS. Então, se você quer ficar sabendo qual é o valor do seu crédito disponível, quais são as pessoas que vão ter esse crédito disponível, então realmente fica nesse vídeo até o final que eu vou dar muitas informações e no final desse vídeo eu vou falar coisas ainda mais importantes e um grande segredo aí para muitas pessoas. Então acompanha até o final. Quem já chegou gostando, já chega dando like aí que eu já vou explicar e é agora. Tem muitas pessoas que ainda estão com dúvidas sobre a margem negativa, se estão negativos, se estão com a margem zerada, pois na folha de pagamento das pessoas não aparece margem negativa. E eu quero aqui explicar para vocês em primeira mão, o primeiro canal no YouTube que vai dar uma explicação simples e concreta para vocês entenderem de uma vez por todas se vocês estão negativados ou se não estão. Presta bem atenção e se você gostar, deixa o like porque eu estou caprichando aqui para vocês. Olha só, a margem, né, o aumento de salário para quem recebe um salário mínimo subiu 5,26% para quem recebe um salário mínimo e 5,45% para quem recebe mais que um salário mínimo. Então, a margem, né, consignável subiu 5% e por isso a grande dúvida aí, se subiu, o salário subiu mais que a margem, não ficaria 20, 0,26 e 0,45 positivo? Eu vou provar que não, para vocês entenderem. Então, a margem para quem recebe um salário mínimo liberou em torno de R$ 52 para tirar, né, de margem em empréstimo consignado. Mas nós temos que entender também que com o aumento de margem, então, nós podemos comprometer só 30%. Porque aumentou o salário do valor que aumentou, só pode comprometer 30%. Nesse caso aqui, em torno de 16,50, fazendo esse cálculo rápido aqui, deixaria as pessoas negativas 35,50. Só para vocês entenderem e de uma vez por todas que muitas pessoas estão negativadas sim. E eu vou explicar aqui as soluções. Muitas pessoas têm solução para isso. Então acompanhem esse vídeo até o final, que vai ser muito legal vocês entenderem que pode transformar a margem negativa em margem positiva em alguns casos. Então acompanhem aqui que eu vou dar muitas soluções. Mas pessoal, quem gostar mesmo, compartilha com as outras pessoas, porque eu tenho certeza que muitas pessoas vão gostar desse conteúdo aqui do especialista Super João de empréstimo consignado. Digamos, hoje já temos dois bancos que a João Financeira que tem parceria que conseguem fazer isso daí, que é esses dois bancos aqui. Se você tem parcelas, tá, acima de R$ 100, você já pagou mais do que 12 parcelas, tá? O que a gente consegue fazer? A gente consegue fazer um refinanciamento em muitos dos casos, diminuir o valor que você estava pagando se você tiver parcelas do Banco Pan-Americano, que é o Banco Pan e do Banco Safra, pagou mais do que 12 e são parcelas acima de R$ 100, a gente diminui o valor dessa parcela aqui, digamos de 100 passa para 60 e a sua margem se torna zero real ou uma margem positiva. Aí você consegue fazer um empréstimo consignado, sobra dinheiro para você. E aqui eu vou colocar algumas simulações de valores para as pessoas terem noção dos valores que estão sendo liberados para os aposentados e para os pensionistas. Então tem muita gente com essa dúvida. Eu peço aí, se vocês quiserem ajudar as outras pessoas que estavam com essa dúvida aqui, quer ter realmente um vídeo de qualidade, quer passar esse conhecimento para ela, compartilhe esse vídeo aí, porque com certeza você vai estar ajudando mais pessoas a ter esse conhecimento aí, essa grande solução. Eu vou colocar aqui valores, pessoal, valores aqui que realmente as pessoas vão ter disponível aqui. Então, nós tínhamos aqui o salário de R$ 1.045, tá? Que na regra atual, lembrando que a margem pode virar lei, e eu já vou explicar para vocês o que vai mudar daí com a margem virando lei, tá? 30% pode pagar o quê? Pode pagar R$ 313,40 de parcela, tá? E com esse valor pode tirar mais
de R$12.000, pessoal, e 800. R$12.800, pode tirar mais do que isso aqui em reais, tá? Pode tirar esse valor, sim, as pessoas que não têm empréstimos consignados, também as pessoas aí agora que já que tem o novo salário, porque já está valendo, pessoal, tá? Já está, olha o recado em primeira mão, já está valendo para a contratação, mesmo que você ainda não recebeu, já pode contratar sobre o valor de R$1.100. Eu sei que tem empresas de crédito consignado que ainda não sabem disso. Por isso que eu estou passando para vocês em primeira mão, que já está disponível. O salário ele já está valendo, o banco já está deixando digitar, porque o salário já é uma realidade, já foi declarado, ok? Então, pode ocupar de parcela no máximo R$ 329,90, pessoal. Tá? Isso aqui é o valor de parcela. E lembrando, essas parcelas que eu estou colocando aqui em 84 vezes, na taxa baixa aí de 1,8%, tá muito bom o juro aí também para aproveitar quem estiver precisando de dinheiro. Lembrando, só pega dinheiro, gente, só pega se você precisa ou se você está devendo em algum lugar, está pagando um juro muito alto. É o jeito para você fazer um crédito consignado e não se endividar. Faça só o que você precisa. Lembrando, tá? Que o crédito consignado paga juros sim. Não é bom pagar juros, mas tem várias coisas que quando você está pagando um juro maior, se você fizer um empréstimo com um juro mais baixo, você vai estar economizando dinheiro, com certeza, tá? Então você com esse valor de parcela já está valendo um novo salário, pode tirar aí o valor, a bagatela aí de R$ 13.492, pessoal. Olha só, um valor bem bom. Isso aqui que eu estou considerando, pessoal, é só a parcela para contrato novo. Ah, João, mas eu quero utilizar também, eu preciso um pouco mais de valor. Tem mais a parte do cartão de crédito, que vai pagar uma taxa aí de 2,7%, que é importante você saber que o cartão ele é mais caro, mas muitas vezes é melhor fazer um empréstimo no cartão de crédito e pagar 2,7%, tá? E lembrando, as pessoas, meu Deus, o cartão de crédito, ele tem fim, gente, ele é em 84 vezes, existe uma regra, hoje existe uma lei que diz que tem que ser em 84 vezes o cartão de crédito. Antigamente, muitas pessoas, tá, tinham problemas no cartão de crédito porque não terminava, era uma bola de neve interminável o cartão de crédito. Ah, mas eu estou com dúvidas, eu quero saber se eu ainda tenho saldo, chama aqui no nosso WhatsApp, liga no nosso 0800, a gente tira suas dúvidas. Por quê? Se você está devendo no cheque especial, ah, mas eu não gosto de empréstimo, mas vai pagar aí 10, 12% de juros no cheque especial, quando você pode fazer o empréstimo, se não tem mais margem, quem sabe, no cartão de crédito, vai pagar 2,7 só de juros, com certeza fica muito mais barato, então é viável. E se você quiser ajudar as outras pessoas também, com certeza ajuda aí a compartilhar, porque as outras pessoas vão gostar. Nós temos também que ver, tratar da questão da margem como lei. Porque o que que acontece? Aí, minha gente, vai mudar tudo de novo, porque vai aumentar de novo a margem, né? Quem já estava negativado se torna zerado ou margem positiva. Aí volta a questão do refinanciamento, que muitos bancos, que esses dois casos que eu passei aqui, que é o PAN e que é o Safra, que a João Financeira é parceira também desses bancos, é representante, consegue fazer o refin mesmo negativado nesses dois bancos aqui. Se tiver mais de 12 parcelas e parcelas mais altas, a gente consegue fazer igual. Mas se se tornar lei, inclusive eu vou a Brasília lá em fevereiro para lutar, para se tornar lei, para realmente garantir um direito adquirido dos aposentados, vai voltar a poder fazer refinanciamento em qualquer banco, vai voltar e até a margem disponível para o aumento de salário. Eu vou colocar aqui os valores aproximados de aumento de salário. Por quê, gente? Quem não fez os 5% e quem fez os 5%, eu vou colocar aqui os valores de aumento de salário que vai estar liberando para vocês. Olha só, para os 30% vai liberar uma parcela de 16,50 e aproximadamente em torno de R$ 680 em 84 vezes, tá? Isso aqui é uma noção, tá? Para quem não usou os 5% e estava zerado de margem com o aumento de salário, já pode fazer isso aqui. Lembrando, quem não usou os 5%, tá, estava zerado de margem, estava sem nada, já tem garantido 680. Já pode fazer, não tem problema nenhum, é só solicitar no seu correspondente bancário ou pode chamar no nosso WhatsApp. Mas também, se virar lei, aí o valor aumenta. Essa parcela ela vai para 19,15 e libera aí em torno mais ou menos de uns R$ 790. É um valor aproximado,
também em 84 vezes, se vir a lei no mês de fevereiro, que eu acredito muito que vá, porque eu vou estar lutando para que esse direito chegue para você poder pagar suas contas, para ajudar a sua família, os seus filhos aí, ou seja, quem precisa. Porque o crédito consignado faz quem quer, ninguém é obrigado. Mas precisa entender, precisa saber onde é mais barato o juro, como fazer sem se incomodar, não cair em golpe, porque muitas pessoas ainda clicam em links, ainda ficam aí imaginando que recebem propostas milagrosas pelo WhatsApp e caem em golpe. Então, não clique em links que você não conhece, não responda mensagens aí. Se você não sabe que empresa é, procure uma empresa de confiança. Se você tem aí uma lojinha que você vai sempre, nunca deu problema, vai lá, faça o crédito consignado lá. Ah, João, mas eu estou aqui em casa, eu não quero sair de casa, eu não quero correr risco e eu não conheço ninguém de confiança. Pode confiar aqui no Super João, na empresa João Financeira. Chama aqui no nosso WhatsApp que a gente vai ter o maior prazer em conceder um crédito consignado, se for o seu caso ou se for o caso uma dúvida, pode chamar, que a nossa empresa faz as pessoas economizar e ganhar mais dinheiro. Esse é o intuito da João Financeira. Muito obrigado quem assistiu esse vídeo até o final. Eu estou muito feliz em estar passando essas informações para vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.